que é isso? E aí, Bedeum? Só tô vendo se tá bem. Obrigado, Bedeum. Incrível. Tá legal, BD? Muito bem. Seja quem for. Você passou no teste que eu deixei aqui e conseguiu acesso à câmara e a esta gravação, um dos muitos registros criptografados deste droide. Eu sou o mestre Eno Cordova. Eu posso não saber o seu nome, mas sei o seu propósito. O destino da Ordem Jedi está em suas mãos. Este lugar, esta... câmara é um templo sagrado, erguido por uma civilização extinta chamada Zepho. Meditando aqui, eu tive uma premonição por meio da força. Uma visão de ruína. Eu coloquei dentro desta câmara um holocron Jedi, contendo uma lista de nomes e as localizações de jovens sensitivos à força de toda a galáxia. Em frente, você encontrará a parte interna da câmara, mas também um outro teste. Eu só posso confiar esse holocron a alguém que seguiu o meu caminho e que o compreende. Procure as tumbas escondidas dos três sábios e aprenda a ver os mistérios da força como os Zepho já viram. Neste droide, você encontrará tudo o que precisa para ter sucesso nesta jornada. Vá à terra natal do Zepho. Nela, você encontrará paz no olho da tempestade. Boa sorte, Jedi. E que a força esteja com você. Acho que era você que eu tinha que encontrar. Você? Eu tô sozinho faz bastante tempo. Sem nenhum propósito, só escondido. Isso não é vida. Não pra um Jedi. Ou pra um droide. Talvez a série tenha razão. Chega de se esconder. Aí... você quer conhecer, uns amigos meus?
Acho que encontrei o que queria que eu visse. Parece que sim. Estaremos esperando. Estimulante! Ajuda! Estimulante! Mais um? Achou alguma coisa? Não dá para abrir.
meu amigo. Parece que os Zefo tinham algum interesse em Datomir. É estranho que uma cultura tão pacífica tenha algum tipo de fascínio por um lugar tão sombrio. Escaneando de novo? Deve ser mais rápido que a vinda. Parece feder mais que o gris.
Você passou no teste. Então você sabia do BD1? Venha pra dentro. A gente conversa aqui. Ah, BD1, esse é o Gris. E aí, Gris? O que que é isso? Sai do meu sofá, sai! Sai do meu sofá logo! Anda, sai logo daí! Esse é o BD1. Ele tá com a gente. Eu não tô nem aí com quem ele tá. Você tem ideia de como é difícil tirar manchas de óleo de tecido de Potoli? Nem ideia. Espero que tenha achado algo melhor lá fora do que esse droide. Ah, fica calmo, Gris. Ele achou. Fala, Cal. A câmara foi erguida por uma civilização chamada Zefo. Um Jedi chamado Ueno Cordova escondeu alguma coisa nela. O que foi que ele escondeu? Um holocron dos arquivos. Com uma lista de crianças sensitivas à força. A próxima geração dos Jedi. Eu sabia! Ah, Cordova, seu velho tolo. Conhecia ele? Sim, há muito tempo atrás. Eu fui sua aprendiz. Cordova era um solitário. Provavelmente esse droide e eu somos os únicos que sabem sobre Bogano. Oh, peraí, calma lá. Um holoquê? Um holocron. Ele armazena informações, mas só acessíveis ao Jedi. Espera aí, eu acho que eu tenho um aqui. Usa a força. Aqui é o mestre Obi-Wan Kenobi. Sinto informar que tanto a Ordem Jedi quanto a República sucumbiram. Com a lista de sensitivos, podemos reerguer a Ordem Jedi e derrotar o Império. Tá bom, sem problema. Vamos lá. Só que o Holocron tá guardado no fundo da câmara e pra pegar a gente tem que seguir o caminho do Cordova. Ele falou do planeta Datomir e também da terra natal do Zefo. Beleza, e pra onde a gente vai? Eu só tô perguntando porque eu tava pensando em cozinhar alguma coisa. Olha, antes de qualquer coisa, eu preciso muito saber. Por que não é mais uma Jedi? Eu tive uma experiência que mudou minha perspectiva. E eu cortei a minha ligação com a Força. Mas ainda quer reerguer a Ordem? Eu acredito que reerguer a Ordem é a melhor chance que temos contra o Império. No que você acredita. Acredito que eu não posso ficar me escondendo do Império, então eu não tenho outra escolha. Cal, enquanto estiver vivo, você sempre tem uma escolha. Está com a gente? Estamos sim. Datomir ou Zefo, você é quem escolhe. Aí, Gris, que é essa coisa? Quê? Você nunca viu um terrário antes? É, mas não costuma ter plantas dentro? Bom, eu tenho andado bem ocupado te carregando pela galáxia. Mas quer saber, você podia me pagar com umas sementes. Achei que odiasse a natureza. Quando tá lá fora, com certeza. Mas quando tá bem acomodada atrás de um vidro, um barano grosso, é pura perfeição. Ok, vou ver o que eu consigo achar. Qual é o nosso próximo destino? Hoje, nosso grande exército se dedica a fazer cumprir as leis do Império, sem se render a quem procura perturbar nossa harmonia galáctica. Você ouviu essa porcaria? Desliga isso, Gris. Bando de mentiroso. Você acha que alguém acredita nisso? Muitos nos mundos do núcleo. Suas vidas não mudaram tanto assim desde que o Império assumiu. Ah, qual é? Alguns deles ficaram até mais ricos. Diferente dos mundos dispensáveis. Diferente de Lateron.
Enquanto o Imperador mantiver as pessoas certas felizes, isso nunca vai parar. Por isso precisamos dos Jedi. Então temos que achar essa holocoisa logo. Hora de pousar. Sobe aqui. Tem uma baita tempestade lá embaixo. Eu tô achando que não é uma boa hora pra gente pousar. É, tem algo estranho. Esses ventos estão interferindo nos comunicadores. O Cordova falou sobre encontrar paz no olho da tempestade. Bom, eu tô vendo um assentamento no meio dela. Então temos que ir até lá. Ah, entendido. Uma sacudida não vai te matar, moleque. Isso se o vento não aumentar. Dá pra falar pra esse balde de parafusos guardar a opinião pra ele, por Eu favor? Eu sei que está tudo sob controle. É claro que tá sob controle, só que tá um pouquinho complicado. Vem, espera, segura, segura! Pouso tranquilo, né? O Grizzly aqui mata a pau. Ai, mas ainda tem muita interferência na nossa comunicação. Eu vou levar um minuto pra restabelecê-la. Enquanto isso, eu procuro algum sinal do Cordova. Tá. Eu te aviso assim que acertar aqui. Cal, aqui. Você fez um bom trabalho em Bogano. Quanto mais informações tivermos sobre Cordova e o Zefo, mais perto ficaremos de deter o Império. Ouvi falar de culturas antigas, mas não sei sobre elas. Só sabia que Cordova era obcecado pelo Zefo. Sabia da importância dos ensinamentos. Eu também sempre fui intrigada pelos mistérios da galáxia. É melhor você ir. Há muito o que aprender. Boa sorte. Dá pra ver que passaram por muita coisa. Não é fácil. Não, não é. Mas penso em quem acreditou em mim em algum momento. Se eu desistir, então eu estou desistindo deles. Eu sei que você sabe como é. Prof, um amigo de Braca se sacrificou pra eu poder viver. Ele acreditava em você. Muitas pessoas dependem de você mesmo que ainda não saibam. Não pare, Cal. Pelo Prof. Por todos. O BD-1 é um droide útil. Ele parece estar se afeiçoando a você. O Cordova devia gostar muito de droides. Se ele resolveu deixar informações tão importantes como o BD-1. Eu imagino que ele escolheu o BD-1 porque precisava armazenar informações criptografadas. Esses droides exploradores são bons para esse tipo de coisa. Mas sei que ele é mais do que isso. Por favor, tô tentando organizar meus pensamentos. Bom trabalho. Deu certo, deu certo! Tomara que não tenha se machucado. O que você tá olhando? Com quem tá falando? Ah, com a minha nave. Amantes. Nome legal, né? Dá até medo. Não, o que você sabe? Você provavelmente nunca pilotou uma nave. Talvez eu até te ensine um dia. Quando tiver terminado com esse lance de Jedi, eu até te dou um desconto. Belo pouso, Gris. Eu? Ah, sim. Sem problema. É fácil para um piloto habilidoso como eu, especialmente voando com uma nave como essa. Essa belezinha saiu quase de graça. Bem, assim, não tão de graça. Eu comprei. Bom, quase, quase. Teve aí um empréstimozinho pequeno. Na verdade, foi bem grande. Tá bem, a gente tá bem. Ó, não precisa... Você não tem coisa de Jedi para fazer, não? Vaza daqui, moleque. Foi só você e a série por um tempo? Ah, sim. Ela é uma ótima companhia. E você, hein? Quanto tempo ficou sozinho em Braca?
Não fiquei sozinho. Tinha alguém. Amigo? Difícil fazer amigos com tantos segredos. Ah, não esquenta. Amigos nem são tudo isso. O que ele disse? Ele disse que somos amigos. Ah, até que isso é legal. Às vezes, você me assusta, moleque. Tô olhando. Acho que tá trancada.
Cuidado, BD. Não parecem amigáveis. O que é isso? Cal, está me ouvindo? O Império. Eles acharam Zefo. Se estivessem seguindo Amantes, nós já estaríamos cercados. Será que estão atrás das tumbas? Espero que não. Consegui fazer a comunicação funcionar. Vou tentar o mesmo para invadir a deles. Trancada. Mamãe usou esse tecido para manter seu filho aquecido. Eles estavam fugindo de alguma coisa. Estimulantes. Deve ter um botão aqui. Aí. Pode levar mais? Valeu, BD1.
Preciso de um estimulante. Muito melhor. A gente tem um intruso aqui. De novo?
Pega ela e vai. Vou levá-los para longe. Ostar, não! Você avistou alguma coisa nesse setor? Achei o alvo. Você está dizendo? Estimulante, BD1. Me recuperando. Aonde ele foi? Olha, lá em cima. Pode ser. Não dá pra acertar. Ele tá onde? Eu vou tirar nele. Alguém mais vem pra cá. Vamos! Estimulante, BD1. Mandou bem. Onde vamos levar? O Império expulsou aldeões de suas casas. Refugiados assustados, enviados para campos de trabalho. Ou pior.
deixar. Eles não iam te vencer. Eu vou. Thank you.
devia cuidar desse experimento. Problema.